Defenda a localização das bombas. Posicionando arame farpado. Acharam uma bomba. Preparar para o ataque. 10 segundos. Câmera em posição. Instalando a defesa. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Plantando interceptor. Observação ativa. Instalando arame farpado. Inimigo à vista. Segundo andar. Resta um agente inimigo vivo. Gente, o defuse tá aqui embaixo, ó. Se continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Vão te detectar se continuar nessa zona. Aliada bem sucedida. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. O desativador foi recuperado. Vá até a localização da bomba e desative-a. Você deve recuperar o desativador. O desativador foi protegido novamente. Preparado. Vocês acharam a bomba.
sobrevivente. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Mantenha a área e as bombas protegidas. Arame instalado. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Se continuar nessa zona, eles se descobriram. Parede fortalecida! Instalando tapete de armadilha. Aliada bem sucedida.